que acontece é o seguinte. Bom, para começar, eu não sou contra o EPOM. Eu adoro tecnologia. E o que que acontece? Eu fui, inclusive, um dos primeiros a comprar uma OLT GPON. A minha primeira OLT foi uma FiberHome GPON. E eu coloquei num vídeo, você naquela época acompanhava meu canal, você viu aquela OLT. Sim, sim. Só que o que acontece é o seguinte. Depois de um tempo que eu comecei a tomar tanta, como é que é? Porrada na cabeça, como se diz, né? Você começa a fazer umas observações dos erros e acertos que você comete. Então, o que que acontece? A OLT GPON, ela é muito grande, muito cara, e você não consegue vender aquilo tudo. Hoje, a realidade do mercado é uma realidade com muitos competidores, e a realidade do provedor regional é uma realidade que ele não consegue fazer muitas coisas simultâneas. Que fique claro, eu recomendo comprar uma OLT GPON para provedores que estão começando e não sabem muito a realidade que você vai enfrentar. GPON, sim. Entendeu? É claro que, pô, você que está me assistindo é dono de um provedor com 3 mil clientes no cabo de rede e você vai sugerir trocar a rede toda por fibra. E você já está com esses clientes da base. E o lugar onde você está só tem você. E o seu projeto, você tem certeza absoluta de que você vai vender 502 assinantes. Aí eu já digo para você, não, mudo de ideia. E acho que uma OLT GPON talvez seria mais adequada. Mas mesmo assim, standalone, nada deixa ser. Mesmo assim, standalone, ainda digo mais. Ainda preferia ter quatro portas com quatro OLTs pequenas. Porque tu pode pegar os popzinhos e fazer em anel e fazer uma proteção. E se parar uma clientela, para 256, não para 1000 clientes. Exatamente.